Olá! Atenção, motoristas! O IPVA de veículos com placas finais 7 e 8 deverá ser pago até o dia 31 deste mês. Lembrando que para baixar o boleto é preciso acessar o site da Cefaz, informar o Renavan e a placa do veículo. Não deixe para a última hora, porque o prazo já está acabando. Quem está curioso para saber a lista de aprovados na avaliação médica do concurso da Polícia Penal pode ficar tranquilo. O edital com resultado final está disponível no Diário Oficial. Parabéns aos aprovados. É artista local? Então tá esperando o quê para se inscrever no 5º Festival de Música Popular em Cantos de Alagoas? As inscrições vão até o dia 31 deste mês e o festival acontece durante o mês de julho. Não perca essa oportunidade de mostrar todo o seu talento. Tchau!